Este cantor Pio, Zito Silva, morreu na quinta-feira em Luanda, vítima de acidente de viação. Segundo fonte ligada ao artista, o acidente ocorreu quarta-feira, tendo o ex-cantor infantil falecido num dos hospitais de Luanda. Zito Silva foi um dos integrantes do projeto Rádio Pio, da Rádio Nacional de Angola, que descobriu vários talentos de música infantil nas décadas de 80 e 90. Zito Silva fez parte de um movimento cultural que fez emergir várias estrelas no cancioneiro angolano, entre os quais Mambo Rô, Lucas de Brito, Isidora Campos, Ângelo Ramos, Yuri da Cunha e as Gingas. Além desses que seguiram a carreira, outros nomes marcaram essa geração de cantores, como Joseca, João de Assunção, Faustino Segunda, Macaia José, Júlia Domingos, Alberto Matos, Venâncio Prata, Gisela Góis, Nininha Rocha, Daniela Robas, Tony Caboclo, Gelson Malamba, entre outros.